E um sortudo da planície Goitacá ganhou mais de 7 milhões de reais no último sorteio da Quina. Nós fomos até as ruas para ouvir os campistas. É o Povo Fala. No centro da cidade, o assunto é um só. A notícia de que um campista sortudo ganhou mais de 7 milhões de reais no sorteio da Quina no último sábado. As dezenas sorteadas no concurso 3.923 da Quina foram 04, 38, 44, 49 e 66. Além da aposta campista, houve outro contemplado em Florianópolis, Santa Catarina, que também vai receber mais de 7 milhões. E quem será este ganhador sortudo? O que faz da vida e onde está? A nossa equipe veio às ruas para conversar com os campistas. É o Povo Fala nas ruas. Quem não joga, não ganha. Eu vi dentro da televisão, mas não sei quem é a pessoa. E quem ganha não quer dizer porque por medo de ser assaltado. Podia ser eu, né? Conheço não. É possível ganhar, tem que jogar para ganhar, né? Eu também jogo. E quem ganhou, quem que vai falar? Fica quieto. Mas parece que a lotérica foi aqui do centro. É, não sei informar não. Eu também vi Sei não. na internet. Às vezes eu faço. Agora com o ganhador, você acha que é possível ganhar, então? Eu acredito que sim. O Felizardo levou quase 8 milhões de reais para casa. É certo, 7 milhões e 800. Você acha o que disso? É uma sorte, né? Uma bênção. O apostador poderá retirar o prêmio a partir de hoje em qualquer agência da Caixa Econômica Federal em até 90 dias.